Estamos na nossa segunda semana da campanha De Volta para a Casa do Pai. Eu espero que Deus tenha lhe dado já, durante esta primeira semana, a oportunidade de conversar com alguém, de falar com alguém, de convidar alguém para participar deste momento, ou quem sabe de participar de um dos cultos dominicais. Eu quero crer que você já está sendo esse instrumento de Deus para trazer para próximo dele, para próximo da família de Deus, a igreja, aqueles que estão distantes. Esta semana nós vamos pensar um pouco sobre aquilo que é a motivação que Deus quer que tenhamos na busca por aqueles que estão distantes. Há um capítulo do Evangelho de Lucas, o capítulo de número 15, onde ali encontram-se três histórias contadas por Jesus, três parábolas. A primeira fala de uma moeda que foi perdida, depois fala de uma ovelha perdida e, por fim, tem a parábola do filho pródigo. Essas três parábolas, elas têm como ênfase, como motivo para serem proferidas por Jesus, o amor de Deus pelos que estão perdidos. Essa é a grande ênfase ou a grande motivação que levou Jesus a contar essas três parábolas. E nesse momento, eu queria falar exatamente sobre as duas primeiras, a da moeda e a da ovelha perdida. As duas falam de uma mesma situação, alguém perdeu algo. Normalmente, quando a gente escuta sobre isso, talvez a gente pense que a ênfase pela moeda é porque aquela mulher era muito pobre ou porque aquele pastor tinha poucas ovelhas. De fato, não é essa a questão, a ênfase dada por Jesus não é essa. Tem muito mais a ver com a importância e com aquilo que era a atitude moral para com o que estava perdido. Normalmente, estas moedas faziam parte de um diadema que as mulheres usavam e que significavam que elas eram casadas e que aquilo era dado normalmente ou pelos seus pais ou pelo seu esposo quando contraíam núpcias. E naquele momento, normalmente tinha a quantidade de anos ou a quantidade de tempo que eles estavam juntos. Então, cada moeda que era pendurada naquele diadema significava um ano a mais que eles estavam vivendo juntos. Então, quando ela perdeu esta moeda, ela foi atrás porque ela tinha um conceito moral sobre isso, de que aquilo afetava a sua dignidade. E a mesma coisa da ovelha perdida. Para um pastor, muito mais do que perder uma ovelha ou substituir por outra, era aquilo que significava para ele, como pastor, perder uma ovelha. Tinha para ele um sentido moral de que ele era um pastor que não tinha cuidado, um cuidado adequado para com o seu rebanho. Por isso, quando Jesus profere estas três parábolas, ele estava falando daquilo que era a atitude dos fariseus para com aqueles que estavam perdidos, que era uma atitude de falta de amor. E eu quero começar essa reflexão sobre estas parábolas, ou dando continuidade a ela, a partir de uma pergunta. O que é que você seria capaz de fazer por amor? O que é que você faria, por exemplo, por amor à sua família? Aí está diante de você a minha família. Eu quero te dizer que eu não conseguiria pôr em palavras aquilo que seria a minha atitude ou quais seriam as minhas atitudes para trazer benefícios ou para trazer proteção àqueles que fazem parte da minha família. Não tem como eu mensurar isso, medir o que eu seria capaz de fazer. É por isso que Jesus, em determinado momento, ele diz: pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. Jesus afirma que o que nos move ou que nos leva a agir é o que nós amamos. Há um autor chamado Rubem Alves, um teólogo, que ele diz: olha, examine o seu talão de cheques ou o seu canhoto de cheques, examine o seu comprovante de cartão de crédito, examine o extrato bancário da sua conta, examine a sua agenda e aí você vai descobrir o que de fato você ama. Porque aquilo que você ama dirige você. E é exatamente isso que Jesus estava ensinando, que nós deveríamos fazer: amar aquele que está perdido, porque isso vai nos levar a querer buscá-lo. Mas por que precisamos amar a ovelha perdida?
Em primeiro lugar, porque isso é um mandamento de Deus para nós e o ensino de Jesus para aqueles que são seus discípulos. Jesus chega a resumir todo o cristianismo em dois mandamentos, na obediência a dois mandamentos: amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E é interessante que ele diz que esses dois mandamentos, eles se igualam. Ele usa uma expressão semelhante a este, o segundo, é semelhante ao primeiro, dizendo que eles são equivalentes, que eles têm o mesmo nível de importância, que não há como você amar a Deus e deixar de amar o seu próximo, que estas duas coisas necessitam andar juntas. E é interessante que isso determina aquilo que é a nossa ação para aqueles que estão perdidos. Se nós vamos buscar as ovelhas perdidas, nós precisamos amar estas ovelhas. Quer ver só? Jesus, depois da ressurreição, ele aparece de novo a Pedro, no mar da Galileia. E no momento que ele aparece a Pedro no mar da Galileia, acontece algo interessante. Ele faz a seguinte pergunta a Pedro: Pedro, tu me amas? E Pedro diz: sim, Senhor, eu te amo. Ele diz: apascenta as minhas ovelhas. Não há como cuidar das ovelhas do Senhor sem amar o Senhor. E não há como amar o Senhor e não amar as ovelhas do Senhor. Nós precisamos viver essa expressão daquilo que é o amor pelo perdido. Deus espera que nós continuemos a demonstrar esse amor que um dia foi revelado a nós. Isso nos leva a uma outra coisa. O nosso amor por Deus, não apenas e pelas ovelhas, não apenas revela a nossa preocupação com o outro, mas revela também a nossa intimidade, a intensidade da intimidade que temos com Deus. Quer ver como isso é tão claro? Na primeira carta de João, capítulo 4, verso número 8, ele vai dizer o seguinte, o apóstolo diz: olha, quem não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. No Evangelho de João, no capítulo 17, verso 3, ele vai dizer o seguinte: esta é a vida eterna, que te conheçam o único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Quando juntamos, quando unimos esses dois textos, nós percebemos que ele quer nos mostrar o seguinte com isso, que o nosso relacionamento com Deus, a nossa vida com o Senhor, ela é demonstrada pelo nosso amor por aqueles que estão ao nosso redor. Quando nós amamos, nós não apenas mostramos amor por aqueles que amamos, mas mostramos também o nosso amor e a nossa relação de intimidade com Deus e a intensidade desta relação. É por isso que amar ao próximo ou buscar aqueles que estão perdidos é muito mais do que apenas fazer algo. É a demonstração de que nós amamos a Deus e que nós vivemos uma relação de intimidade com Ele. Além do mais, essa atitude demonstra se há verdade ou não em nós, se nós somos verdadeiros ou mentirosos. Olha o que nos diz a palavra de Deus lá em 1 João, capítulo 4, versos 20 e 21. Se alguém afirmar, eu amo a Deus, mas odiar o seu irmão, é mentiroso, pois quem não ama seu irmão a quem vê, não pode amar a Deus a quem não vê. Ele nos deu este mandamento: quem ama a Deus, ame também seu irmão. Buscar a ovelha perdida é um ato de amor e, por conseguinte, é um ato de obediência. E, além disso, é uma demonstração da nossa saúde espiritual. Quando nós amamos o perdido, quando nós nos interessamos por ele, quando nós os buscamos, nós estamos dizendo que nós amamos a Deus, que nós desejamos obedecê-lo, que nós desejamos, sim, buscar o que estava perdido, mas aumentar a nossa intensidade de comunhão, de intimidade com o Senhor. Além do mais, Provérbios vai dizer o seguinte: aquele que ganha almas, sábio é. Você quer ser sábio? Você quer amar a Deus? Você quer viver uma vida, de fato, de obediência ao Senhor? Busque aqueles que estão perdidos, porque assim você vai demonstrar de fato de que você ama a Deus, de que você tem comunhão com Ele, que você é um cristão sincero e verdadeiro e que aproveita cada oportunidade que Deus tem lhe dado para fazer cumprir a vontade dEle neste mundo.
Vamos buscar aqueles que estão perdidos. Vamos buscar a ovelha que está distante. Vamos trazê-la de volta para o aprisco do Pai, para a casa de Deus, para o seio da família do Senhor, que é a Igreja de Jesus. Que o Senhor nos abençoe e possa lhe dar uma semana cheia de experiências na busca por aqueles que precisam voltar para a casa de Deus. Até a próxima!